neste sábado, dia 10, lá na cidade de Quadra, tivemos a grande decisão e, claro, a disputa pelo terceiro lugar do 18º Campeonato Municipal de Futsal lá de Quadra 2022. É claro, com transmissão ao vivo e exclusiva da TV Faster. Lembrando que toda a competição foi disputada lá no ginásio poliesportivo Lázaro Paes. Vamos acompanhar os resultados aí, conhecer os campeões aí e quem ficou com o terceiro lugar. É, a disputa do terceiro lugar foi entre a equipe do Alfas e Audax. Disputa do terceiro lugar, ó, tá aí os dois jogos, né? O primeiro jogo das 7 horas, terceiro lugar. A gente fala terceiro e quarto, mas é terceiro, né? Porque o quarto, acho que apesar de ganhar troféu, medalha e tal, mas teve disputa do terceiro, né? Terceiro lugar. Terceiro lugar. E a final ali entre Wolves Black e Cedro. Disputa terceiro lugar, 7h30 da noite, Alfas Futsal venceu o Audax pelo placar de 9-1, goleada, e o Alfas ficou aí com a terceira colocação. Já na final, às 8h30 da noite, o Cedro bateu o Wolves Black pelo placar de 12-2, e o Cedro também ficou com o título. Final? Final. Final e terceiro e quarto, hein? 12-2? 12-2 e 9-1. Sei lá, talvez o vencedor do terceiro é melhor ter jogado contra o campeão. Provavelmente a semifinal deve ter cruzado os dois. Os favoritos, Alfas e Cedro aí. Tudo bem, futebol de salão costuma ter bastante gol, mas essa diferença para uma final é muita, né? A gente teve lá o ano passado, no final, para fazer a decisão e a disputa do terceiro, e foi bem equilibrado. Foi bem equilibrado, inclusive gol saindo no último segundo, confusão e penalidades. Então, esse ano foi bem diferente. Aí a equipe do Alfas vencendo por 9-1, ficando com o terceiro lugar. E o Cedro batendo por 12-2, o Wolves Black. Tá aí as imagens. Lembrando, esses dois jogos também estão já no YouTube e no Facebook da TV Faster. Narração também dele, monstro, Rodrigo Becker. Esteve lá no sábado à noite para fazer as duas transmissões, a final e a terceira e quarto. E os dois jogos já estão lá disponíveis no YouTube e no Facebook. Queria aqui, em nome da Faster, agradecer a toda a organização, não é? A Prefeitura Municipal de Quadra, Secretaria de Esportes, os envolvidos lá, o pessoal que administra o ginásio Lázaro Paes, lá em Quadra, e todo o pessoal da organização, inclusive mandar um abraço pro Hugo, tá envolvido lá na arbitragem também. Ele que fez a ponte aí entre TV Faster e Quadra. A gente já fez a final ano passado. E esse ano a gente voltou para fazer as semifinais e a final também. Então, mais uma competição chegando ao fim aí. Parabéns às equipes campeãs. Ao Cedro, que venceu, e ao Alfas aí, que ficou com o terceiro lugar.